Salve, salve galera, vocês aí que acompanham o canal Rise Game, você que por acaso vai estar acompanhando o vídeo e não for inscrito, bem-vindo, tamo junto. Então galera, eu tô trazendo aqui pra vocês esse vídeo já no ETS2 aqui, na versão 1.32 beta, tranquilo. Tô trazendo download aqui pra vocês do mapa Brasil Total, que é a versão 10X, tá? Que foi aí reeditada pelo Coringa. Lembrando que esse mapa é edição dele aí, original do Fabiano Teixeira, beleza? E do Coringa, que fez a modificação aí para estar usando os ônibus e as rodoviárias. Então ele é um mapa que tem muita cidade, tranquilo, mapa Brasil Total. Para você estar utilizando ele, você tem que ter todas as DLCs, exceto a DLC da Itália, tranquilo? Eu não tenho a DLC da Itália, tá funcionando aqui de boa para mim. Tranquilo? Então aqui tá o mapa BR, galera, tá funcionando belezinha aí na 1.32, eu tô deixando o link para download na descrição aí do vídeo, tranquilo? Tem várias cidades aí, eu já testei, tá funcionando de boa, tá dando para jogar com ônibus, tá dando para jogar com os caminhões. Vocês podem observar aqui, ó, que eu tô com o meu reboque aqui, tranquilo? E além do mapa, eu vou estar apresentando aqui também um caminhão, galera. Caminhãozinho aí top, que é um MAN. Quer dizer, um Constellation. Tá, vamos aqui na concessionária da MAN, né, melhor dizendo. Vamos lá, pra vocês estarem conferindo aí o modo, beleza? Então ele vai estar assim, né, parece aqui meio nada a ver, né, mas vamos configurar ele aqui pra gente ver. Lembrando que esse mod ele é 3 em 1, né, tá, a cabine é essa mesmo, chassi, tem o baú normal, rebaixado, suspensão a ar aqui no cavalo mecânico, 4x2 normal, 4x2 rebaixado, 6x2 com suspensão a ar e 6x2 normal, 6x2 rebaixado e na caçamba, caçamba 6x2 normal, 6x2 rebaixado, beleza? Então, vocês vão pesquisar, vocês vão mudar sempre aqui, onde é que tá escrito Chaluz, tranquilo galera? Então vamos configurar ele. Eu vou configurar ele no 6x2 cavalo mecânico normal, que eu não curto muito suspensão ar, então eu vou deixar ele assim, tranquilo. Vamos lá ver o que, que tem de opcional. Tá aparecendo aqui com Scania, galera, porque eu tô com a Scania ativada, então por isso que apareceu aqui, beleza? A transmissão vou deixar de 12, interior você vai colocar aqui, ó, transmissão aí, interiorzão aí, ó, as cores aí fica a critério de vocês. Beleza? Tá configurando o meu aqui. Sei lá. Vamos ver aqui. Cor personalizada. Vamos pôr ele vermelhão, né? Foi vermelho. É a V2 desse Bob, né? Foi lançada aí lá no canal do Thiago Barbosa, se eu não tô enganado. Acho que é isso mesmo. Vou colocar aqui a logo. A grade eu vou colocar preta pra combinar ali. Aqui tem o PX, realista. Galera que gosta aí, pintado aí preto, vou deixar preto, né? Coloquei a grade preta, vou colocar preto. Aqui tem um letreiro João 316. E a gente vai colocar o defletor, defletor não, né? O, como é que chama isso aqui, galera? Esqueci o nome desse troço. O parasol. Clima, da dor, que já coloca aqui atrás a filtro, né? Aí sim, agora o defletor. Adesivo ali, ó. Top.
deixar esse aqui do. Esse primeiro aqui que eu acho top. Tanque reserva. A escada. Clima. Tirar ali, a gente vê como que vai ficar depois. Tanque reserva, vamos botar uma rodinha aqui, né? Cadê as alcoas lá do. Do Oficina Salt Gamer. Aí. Desculpa a voz aí, galera, mas eu tô na gripe braba. Dá um salve aí pra galera que colou no canal aí nos últimos dias. Bem-vindos. Sejam bem-vindos. Tamo junto. Continua seguindo nós. Que é sucesso. Calcou nesse trem. Vamos ver de qual é. Vamos ver como é que vai ficar a bagaça, hein? Da man, cadê? Vou dar man, né, galera? Vou dar man mesmo e boa. Pretão. Aqui é os lameiros, né? Com certeza. Olha lá, é isso mesmo, lameiro. Rodoar, tem como quem gosta de rodoar aí pode colocar, eu não sou muito fã, então não vou pôr não. Escada. Isso aqui é o adesivo, né? Adesivo. Escada, já coloquei. Tanque reserva, já tá ali. Escapamento já tá aqui também. Vamos no interior. GPS, placa, TX já tá ali, lá, sonzinho, antena já coloquei, a placa, vamos ver o que dava por aqui, celular, o som. Top, hein, galera? Aí, ó. Vamos ver como que ele ficaria no rebaixado aí, ó. Top, hein? 6x2 rebaixado e arqueado. Show de bola, hein? Top não ficou. Acho que tem vidro também, né? Isso mesmo, é o nome do Thiago aí. Tem um vidro aí, ó. Top. Ficou show, hein? Quando ficou qualificado. O caminhãozinho, velho. Top. Vamos pôr ele no baú agora. Olha lá. Show, hein? Top demais, hein, galera? Então tá aí. 6x2. Vamos pôr no. Vamos colocar ele no 4x2 agora. Aí, ó. Top também, hein? Fala que não ficou chave. Aqui só a gente vir aqui, ó. E colocar o para-lama ali, tá ligado? Top demais. Tem o adesivo do canal do Thiago aqui, né? A logo dele aqui. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Caminhão funcionando de boa na 1.32. Tranquilo. Mod 3 em 1 aí, com vários opcionais, como vocês puderam ver. Tem também a questão do mapa, que eu já mostrei aqui pra vocês, né? Top demais, hein, galera? Pra quem gosta do Bob aí, ó, do Bob Esponja, ficou show.
Tem o mapa, né, galera, que eu já mostrei aqui pra vocês. Vocês podem estar jogando aí de boa. Já fiz vários testes aqui, já fiz umas 3 viagens, não crashou, não travou nada, tá rodando liso. Tá de boa aí os reboques próprios. Então tá aí, mapa Brasil, total 10x. Edição aí do Fabiano e do Coringa. Mais o Constellation 19320 3-in-1 do Chaluz, liberado aí lá pelo canal do Thiago Barbosa, beleza? Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, deixa um like. Se você não for inscrito, se inscreva. É nós, tamo junto, hein? Na ativação do mapa, coloca o mapa primeiro e vai colocando os outros mods acima do mapa, que vai de boa. Lembrando que você tem que ter todas as DLCs, exceto a DLC da Itália, beleza? Então, Rise Gamer, valeu!